gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim cá pra mostrar a receitinha de doce de abóbora. Mas antes de escrever, pedir pra quem não é inscrito no canal, gente, se inscreva, deixa seu like, ative o sininho de notificação pra receber todas as notificações quando eu postar um vídeo. E vamos embora pra nossa receitinha. A nossa receitinha de hoje, a gente vai usar aqui abóbora. Eu usei uma abóbora média, não tão grande nem pequena demais. A gente vai cozinhar ela em água. E depois a gente vai fazer o nosso doce. Ela vou colocar, tá até com um pouquinho de água. A gente coloca essa abóbora. A gente vai cozinhar ela até ela ficar mais molinha. Agora é só levar o fogo e deixar ela ficar mole. E, gente, eu cozinhei minha abóbora, dividi em duas, porque eu vou fazer pouco doce. Aí dividi em duas, esse aqui é pra fazer um bolo que eu vou trazer aqui pra vocês verem também. Aí agora, aqui nesse restante, depois dela cozida, que eu dividi em duas, né? A metade eu vou fazer o doce. Aí eu vou colocar uma xícara de açúcar. Eu vou fazer um doce, eu vou fazer um doce não de pedaço, eu vou fazer um doce normal. Aí eu vou colocar aqui uma xícara de açúcar. Coloco uns cravos, né? E se você preferir, uma pitadinha de canela. Aí você dá uma terra amassada nela e leva no fogo. Cerca de uns 20 e 30 minutinhos, tá? Aí tá pronto o nosso doce. Aí você amassa isso aqui tudo bem amassadinho. Se você quiser bater no liquidificador também. Amassado dá, que ela é bem macia. Eu vou mexer, não vou levar no fogo e deixar ali por uns 20 e 30 minutos. Depois eu falo o tempo certinho que ficou. Gente, ó, eu bati no indicador a abóbora, levei o fogo, ficou 15 minutinhos só, ó. Já começou a soltar assim do fundo, que tava aquele pouquinho da água do cozimento ainda. Aí secou, eu já tirei. Esse aqui é o pontinho do doce mole de abóbora. E demorou bem menos do que eu tinha falado, 15 minutinhos. A gente vai colocar numa vasilhinha, no frontalário, onde vocês quiserem. E levar a geladeira pra deixar ficar geladinho pra gente servir. Vamos espremer com as coisas, né? Aqui, gente, ó, já esfriou o meu doce um pouco. Olha onde ele ficou. E olha aqui a consistência dele, ó. Um docinho de colher. Esse aqui pode passar até num pão, num pãozinho caseiro, assim, feito em casa. Ficou uma delícia, gente. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Antes aí, gente, não se esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho e compartilhar pra me ajudar. E quem é não é inscrito ainda no canal, se inscreve aí. Então, tchau, tchau. Obrigada!